dia tô na Rio, Bahia ou na BR-3. Saudade queima feito brasa, que eu não vou em casa, vai fazer um mês. Se a carga é perecível, eu faço o possível pra não atrasar. Se bate o sono, paro em qualquer posto pra jogar uma água no rosto e acabar de chegar. Algumas viagens, se eu não quiser voltar batendo lata, vou pegar uma carga pirata. Tenho que fazer alguns pescoços, a quilometragem no painel. Mais um pouco a mais que me sobra faz a diferença no meu bolso. Dirijo sempre com uma estação. De repente no noticiário surge um comentário em primeira mão, que a gasolina e o pedágio vai ter mais um ágio por lei federal. A outra vez foi quase 10%, é aumento em cima de aumento.